Cheguei, viu, bonito? Bora procurar lavar suas cuecas de bosta, já tá ali, já voltou. Poxa, mas agora lava com muito bora, bora lavar as cuecas já, viu? Bora. Gente, eu acabei de postar vídeo novo no feed, voltamos. Então comentem muito que a boneca não é comédia. Bora, depois a gente se namora, Coscó. Volta, Coscó. Tô saudade! Isso aqui é misto hambúrguer. Eu quero um bauru. Então tome um bauru aqui, feitinho na chapa, delícia. Eu tô aceso, gostosa, ordinária. Vai dar só pra... Você? Vai, Coscó! Pera aí, Coscó! Pera aí, o quê? Eu tô falando com os meninos aqui que do Instagram. Menino? Meu bora, menino, todo mundo! Bora que o homem voltou, o brabo chegou! Bota o pão na chapa, vai, Coscó! Bota o pão na nossa chapa, né, Coscó? Vou botar um silicone no seu peitinho aí. Quantos ml? Dois, mais dois. Ah, quer ou não quer? Quero, Coscó! Tá gostosa! Por que só com o S você não senta? Tem que ir ali, velho. Minha cara, rapaz. Márcio Lico tá te imitando aqui, ó. Não, o que foi, Zé? Peguei pra mamar agora, velho. Não, por que isso? Oh, que lindo, velho. O time tá aqui, velho, com a gente. Do clipe, é? Hoje é clipe? O clipe do Pisse. Releão 2, é? É, Releão 2, velho. Tá, rapaz, tá. Vou ter que ir ali, velho. Vai pra onde, pai? Tem que ir ali, velho. Entra aqui, rapaz. Fecha... Entra aí e fecha a porta. Entra aqui e fecha a porta, pô. Por que isso? Por que é comigo isso? Por que? Makes us feel alive. Voltou para o nosso lar. É, pros olhos da recalcada, tô aqui de volta, viu, bonitas. Quem se botar já sabe o que acontece, né? É, já tá pagando os números das gurias aí. Bora, tô aqui vindo de Alcio Freitas Seca. Quem tá no WhatsApp... Vai mudar o chip, viu? Vai mudar o chip de palhaçada. Quem tá no WhatsApp, pai, não tá pagando o chip. Vai trocar o chip, Coscó, viu? Grupo só? Que grupo? Cadê o grupo? É do Baba? Não é do Baba. Então vai ficar, mas vai trocar o chip, viu, bonito? Ok, já. Eu não quero nem me estressar, deixa eu entrar nessa casa aqui. Toda mulher gosta de rosas. De rosas. Vida de rosas. Muitas. Vou botar aqui no já. Tô pagando os números aqui, meu amor. Paga o número chip. Eu tô pagando já. Você vai trocar.